Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Se a iluminação aqui tiver um pouco diferente dos outros vídeos, é porque eu tô testando uma forma que fique melhor ou mais natural, né, para quando eu faço algum vídeo de receitinha caseira, para que vocês possam ver melhor o tom da pele, né, os detalhes, isso é importante. Então, eu tô adaptando ou tentando adaptar com o que eu tenho aqui, com os recursos que eu tenho, para que fique melhor aí a iluminação. Então, pode dar diferença e vai dar com certeza de alguns vídeos que eu ainda vou postar. Eu quero conversar com vocês uma coisa muito importante, porque assim, em alguns outros vídeos eu comentei que não sei porquê o YouTube não estava deixando eu postar alguns tipos de vídeo. A iluminação muda, mas o barulho aqui não, né? Então, dependendo do vídeo, o YouTube não deixava eu postar. Mas assim, eu tenho vídeo do ano passado, do ano retrasado, que infelizmente eu não consigo postar. Eu subo o vídeo para minha plataforma do YouTube e aí depois do vídeo carregado, eu acho que o YouTube detecta o conteúdo ali dentro, enfim, do vídeo, e eu não consigo postar. Então, vídeos assim, creme dos seios, vídeo sobre botox facial, receitinha caseira, ou algumas dicas de clareamento de pele, derma roller, né, quando envolve derma roller, então eu não consigo postar mesmo mudando as tags ou mudando o título, enfim, tá complicado. Então desde dezembro do ano passado eu voltei a postar no blog e é isso que eu quero conversar com vocês, que quem me segue aqui, não basta só passar uma vez, tem que passar e voltar. Eu peço que vocês, né, que me acompanham aqui no canal e gostam do conteúdo, que me acompanhem pelo blog também, porque eu acabo postando mais no blog do que aqui no canal. Por exemplo, eu voltei a usar o creme para seios com comiferoline e eu não consegui postar aqui no canal, fiz um post bem completo lá no blog. Dicas de rotinas de pele, rotinas já prontas, clareamento, esfoliações, né, que levam ao clareamento da pele, alguma coisa sobre derma roller, etc. Então, dia sim e dia não, tá rolando postagem nova lá no blog e a maioria das pessoas não estão conseguindo ver, né, não sabem muito bem do que tá acontecendo. Eu tenho uma espuma de limpeza, um produto novo, e eu vou tentar fazer um outro vídeo porque eu não consegui postar aqui ainda. O pessoal que me segue lá no blog, lá na fanpage, tá por dentro de tudo isso. Eu vou deixar o link do blog aqui na descrição do vídeo, tá? Vai ser o primeiro link. E o vídeo foi esse, e eu espero que a gente consiga se entender lá no blog também. Muito obrigada pela companhia. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo.